Oi, gente! Hoje venho com um vídeo faxina no meu quarto. Gente, espero que vocês tenham gostado de ver a faxina aqui no meu quarto. Se você gostou, não esqueça de clicar em gostei pra mim. Se é a primeira vez que você vem no meu canal, não se esqueça de se inscrever e clicar no sininho para receber atualizações de vídeos novos. Igual aqui, ó. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!